O Brasil virou um vilão internacional, né? Outro dia eu estava pesquisando esses sites, principalmente ambientais, eles têm abas específicas para a cobertura do governo Bolsonaro, principalmente em relação à Amazônia, à mineração, alguns temas muito sensíveis, assim, né? É, agora a gente vê até Sim. uma tentativa de até empresários que estão perdendo dinheiro. Por o Brasil estar tão queimado, assim, dos empresários tentarem cobrar do governo, você ter umas coisas mais efetivas, né? Uma política mais efetiva. Você acredita nisso? Você acha que pode ter um movimento e que isso pode melhorar? Ou é um caso também que é difícil ter uma solução? Luciana, aí tem duas coisas, tem dois, digamos assim, tem dois níveis, né? Tem um nível da pressão internacional que, obviamente, ele é importante, porque é uma pressão, né? Tem um peso muito grande, porque se trata de uma. Nós nos especializamos, né, em exportar alimento, o agronegócio fica cada vez mais forte, ele é muito grande. Eu não sou contra o agronegócio, não tenho nada contra, mas, evidentemente, que tudo nesse mundo tem que ser disciplinado, porque o único animal capaz de se autodestruir somos nós, né? Os tigres foram destruídos por nós. Eles, alguns se comeram entre si, né? Mas cada um encontrou um espaço, né? Como as sociedades que habitavam esse continente antes da chegada do branco, né? Era um continente enorme. Essas sociedades tribais, elas se caracterizam por serem sociedades autocontidas, né? Elas não têm escrita. Então, ela não tem, os confrontos internos são todos resolvidos pessoalmente. Você não tem uma história, a história está na cabeça das pessoas. Aliás, está contido naquela pergunta que você me mandou pelo e-mail, né? Um velho numa sociedade de 200 pessoas, né? O que sustenta essa sociedade é uma tradição oral. Mas a morte de um velho, de um cara da minha idade, é como perder a Biblioteca Nacional. Porque eles não têm nada escrito, né? Eles não têm nada que se exteriorize além do pensamento que é falado. É uma sociedade em que a tradição é uma tradição oral, é transmitida, as crianças assistem, né? E é transmitida assim. Então, a pressão internacional é importante. A questão nacional, ela tem um peso muito grande na medida em que ela mostra contradições flagrantes entre aquilo que o governo diz em relação à Amazônia e aquilo que é realmente efetivamente feito. E hoje você tem um elemento também que é extraordinariamente poderoso, que é monitorar a Amazônia através de satélites, onde não há como esconder que o troço foi queimado. Existem queimadas, né, tradicionais. Eu vivi com os índios gaviões na Amazônia, na década de 61. Passei 4 meses com esses índios. Eu e o professor Júlio César Melati, que é professor emérito lá da Universidade de Brasília. Ele era meu companheiro, nós dois. Eu vi uma queimada, mas uma queimada que era uma aldeia que tinha 30 pessoas. Aí cortaram as árvores, queimaram essas árvores, limparam o campo para plantar inhame e que era, digamos assim, o tubérculo básico da alimentação, complementava a carne, inhame e plantava mandioca. Mas é. Isso eu vi. Agora, uma queimada de quê? 30 pessoas fazendo, sei lá, 10 homens fazendo isso, uma queimada. Hoje, você tem devastação de trator e tem o problema da indústria de madeira, né? Madeira de lei, que é uma indústria poderosa também, que é um material rentável. As queimadas tradicionais da Amazônia, queimada e derrubada, era uma técnica agrícola tradicional na Amazônia. Mas o que tem acontecido hoje, né, é muito mais. É muito maior. Além disso, você tem uma temporada também, tem um problema incontrolável, que é o problema dos movimentos meteorológicos. Não é o governo que é responsável. Mas, se você juntar tudo isso mais a leniência do governo, isso está discutido. O que eu notei na minha época era a ocupação do território indígena tradicional para tirar castanha. A riqueza fundamental era a castanha do Pará, que era uma castanha exportada e que rendia, até hoje rende. Eles invadiram territórios do gavião. E o grande problema da Amazônia, eu acho que até hoje, posso estar enganado, mas até hoje é um problema fundiário. Quem é dono de que pedaço de terra? Que a gente não. João, a gente não conseguiu resolver, cara. Como é que pode você ter uma sociedade que tem esse troço que nós estamos usando? Computadores.
E você faz uma distribuição de dinheiro para ajudar na pandemia. E aparece funcionário público, gente como nós, que entra porque somos malandros, para pegar esse dinheiro também. E o governo não tem antes uma maneira... Primeiro, nós vamos fazer um cadastro, cara. A primeira coisa que eu vou fazer é um cadastro. Aí eu escrevi até numa crônica, coloquei isso num pedaço da crônica. Como é que pode ter 10 milhões de pessoas que são invisíveis? Não tem documento nenhum. Hoje, nós estamos na metade do século XXI. Você não tem um balanço da população brasileira. E o censo do IBGE não vai ser feito, porque não tem dinheiro. Então, companheiros, vamos tomar um drink, né?